Saudações, família Conebras, Luiz Antônio novamente, com o quadro E aí? Vamos conversar? Hoje nós estamos aqui com a nossa irmã guerreira, nossa irmã Kelly, que vai bater um papo agradável conosco aqui, com certeza vocês vão gostar. E aí, irmã Kelly, temos aqui alguns milhares de pessoas assistindo o vídeo perguntando quem é a irmã Kelly. Quem é a irmã Kelly? Seja bem-vinda, irmã Kelly. Obrigada, boa tarde para todos. Irmã Kelly, eu sempre tive uma dificuldade de me definir, mas e tinha o costume de falar por profissão, por atividade, né? Mas aprendi a me ver um pouquinho de uma forma diferente. Eu sou Kelly, sou do Rio de Janeiro, capital mesmo, e eu sou uma mulher preta, batalhadora, guerreira, guerreira mesmo. E passei por muita coisa na vida, como todos nós, né? A gente passa por muitas coisas na vida. E hoje eu me vejo como uma lutadora, uma pessoa que está sempre correndo atrás do que quer. Então eu estou sempre no lugar de busca constante. Então eu me vejo como vencedora. Porque no momento que eu ainda não conquistei, é só um ainda. Daqui a pouco eu tô lá. E essa é a Kelly. Fora isso, eu sou arquiteta e sou formada arquiteta. Sou mãe também, então são duas funções aí que ocupam bastante o nosso dia, gera uma demanda grande. Sou mãe solo de uma criança especial. Mas isso só faz a gente crescer um pouquinho mais na luta diária. E essa sou eu. Bacana. Você está falando que você é mãe solo. Qual é o nome do teu bebê? Maitê. Maitê. Ai, que bonito. Isso. Ela tem 4 anos. Maitê, 4 anos. Nascida também no Rio. Nascida também no Rio. E aí, no Rio de Janeiro, qual que é a escola de samba que mora no teu coração? Então, eu não tenho muita ligação com escola de samba, mas a gente sempre tem uma quedinha por alguma, né? Então, como eu sou da Zona Oeste do Rio de Janeiro, eu acabo tendo uma simpatiazinha assim pela Mocidade Independente, de Padre Miguel. Conta rapidamente assim, como é que foi essa vitória de você se formar arquiteto? Sim, eu fiz o ProUni, né? Uma das primeiras edições do Enem. E consegui pontuação e entrei pela uma faculdade particular, que era Gama Filho, pelo ProUni. Porque comparado com os meus colegas de classe, eu não podia ter uma nota abaixo de 7,5, né? Então, enquanto o restante da turma podia ter lá a nota que quisesse, eu não podia ter uma média menor do que 7,5 para consegui manter minha bolsa. Então, essa era uma das coisas que mexia com os nervos. Mas eu consegui manter, consegui até o final, consegui minha formação, me formei em 2013. E apesar de ser uma faculdade particular, ela era uma das faculdades mais conceituadas. E quantos irmãos tinham na sua sala? Acho que eu me lembro de ter visto lá mais umas 4 pessoas, além de mim e da colega que já estava desde o início. E de livros, tem algum livro para indicar para gente que você tem lido ultimamente? Eu estava lendo o A Arte da Guerra. E por que que você foi ler esse livro? Aprender a defender, ver que a gente tem que conhecer o inimigo na sua essência, nas suas fraquezas, para a gente conseguir se defender. E eu posso dizer que foi na leitura desse livro que eu conheci a Conebras, digamos assim. Foi quando eu cheguei na Conebras. E esse livro, logo quando nós começamos a Conebras a chamar as pessoas dentro do grupo do Zap para trocar ideias sobre a proposta da Conebras, esse livro foi um livro indicado para quem quisesse entrar, isso em 2019. Para quem quisesse entrar na Conebras, tinha que ler esse livro primeiro, como estratégia, né? Como estratégia legal, muito conceituado no mundo todo, né? Quanto à estratégia. E de filme, você tem assistido algum filme?
Eu até tive que anotar, que marcou assim, não ia lembrar. Essa criança pode permanecer aqui? Nossa, com certeza absoluta. É que ela quer falar. Deixa ela. Eu vi, e foi até agora recentemente, uma série do Netflix chamada A Vida e História de Madame J.C. Walker. É muito bacana. E mostra a primeira mulher negra, milionária, né? No início do século passado. O que a Kelly quer ser quando crescer? Olha, eu tinha um sonho que... Meu sonho hoje é conseguir colaborar com a comunidade, não só com o povo preto, mas a comunidade onde se vive, tudo, né? Uhum. Quando é um bom para um, quando é bom para um, para todos, é bom para todos. Sim. E meu sonho é conseguir colaborar com o meu conhecimento em arquitetura para o bem-estar urbanístico da comunidade, de onde a gente vive, de onde a gente convive. Então, onde eu conseguir colaborar, eu tenho o sonho de conseguir efetivamente mudar a vida das pessoas com esse conhecimento que eu obtive por entender como aptidão, né, profissional. É algo que era meu sonho de fazer quando mais jovem. Consegui realizar. E hoje eu enxergo que eu preciso usar isso em prol do bem-estar das pessoas, da comunidade e principalmente do povo preto. Mas eu tenho certeza absoluta que você vai ajudar muito mais do que isso com o teu conhecimento em arquitetura. Acho que até eu já conversei de alguma coisa assim, você dizer, ó, pensa num protótipo aí, né? Para as edificações Conebras, eu acho que a gente tem potencialidade para fazer muita coisa quanto à ambientação também da nossa comunidade, né? Estruturar. Eu já tenho algumas coisas rabiscadas. Ah, que bacana. logo, logo, quem sabe a gente vai ter o. Como é que chama? O market, maquete, né? Que fala, é isso? A maquete. Né? A gente vai ter hoje em dia é mais eletrônica, mas sim, maquete. Você faz tudo no computador, né? Já tem programas que criam esses desenhos. Então, espero que talvez a gente tenha em breve, assim que você tiver essa disponibilidade, criar alguma coisa que a gente possa colocar junto com o portfólio da Conebras, das nossas creches como serão, né? Então, tem muita coisa para você ajudar, com certeza absoluta. É verdade. Agora, minha torcida é que chegue alguém que consiga ajudar também. Ah, sim, vai. De vez em quando eu converso com a irmã Zenaide e ela fala assim, nossa, mas a gente precisa de mais reforço. Eu falo, calma, nós somos com 60 e poucas pessoas de voluntário. Se nós somos 100 milhões, imagine quantos ainda faltam vir para dentro da Conebras, né? Ainda falta muita gente. Então, com calma, vamos com calma. Tem milhões e milhões de pessoas que ainda vão chegar que vai fazer a Conebras disparar. Né? Então, nós somos os primeiros, mas tem milhões ainda para vir. Verdade. E, como você tomou conhecimento da Conebras? No grupo de WhatsApp. E o que te chamou mais a atenção quando você começou a se inteirar no alinhamento, no processo, durante o processo de recrutamento, o que te chamou mais a atenção? Eu falo assim, poxa, é aqui mesmo. Por quê? A sua fala. A eu sua fui fala... Não me conheci o rolo, não. A sua fala, onde a gente liberta a mente da ideia de que a gente precisa de alguém, permissão ou ajuda de qualquer outra coisa, e especificamente de outros povos, para a gente conseguir o que a gente quer. Então, quando eu digo que o livro Arte da Guerra me fez chegar na Conebras, é porque, começando essa leitura, é um desejo pessoal de querer ter o nosso espaço, né? Acho que cada um tem o seu desejo de querer ter o seu espaço, não ser subjugado, preconceituado, enfim. E aí chega um momento que você não consegue mais ficar quieto com isso, né? Começa a querer agir, começa a querer não ser passivo com essa situação, falando de sociedade no modo geral. E aí quando eu vi a Conebras lá no grupo,
falando sobre uma nova maneira de enxergar a sociedade e o povo preto, uma nova maneira de ver além de só aceitar, de ser só submisso, uhum. Aí isso fez os meus olhos brilharem. E a sua fala de que a gente precisa, nós só precisamos de nós mesmos para conseguir o que a gente quer. E sabe que isso pode parecer simples, né? Falar assim, não, nós não precisamos de ninguém. De fato, eu tenho certeza absoluta disso. Nós não precisamos de ninguém. E às vezes eu sinto que existe um pouco... Por que as pessoas, a gente chama, as pessoas não vêm? É porque acho que existe uma coisa que eu não consegui pensar ainda, mas dá uma ideia de que nós temos medo de assumir a responsabilidade de nós. Não, deixa assim mesmo, porque daí o governo que tem que fazer... Então, daí eu me conforto, fico numa zona de conforto. Né? Não, por que, que eu estou nessa situação? Ah, porque o governo não me dá trabalho, o governo não me dá escola, o governo não me dá casa. Né? E é cômodo. Né? É cômodo. Agora, se eu falar assim, não, tá bom, e se a gente se unir, a gente tem essas coisas. Ah, eu não tenho tempo. É. Né? Então, é essa provocação que a gente fica numa dificuldade um pouco de entender, né? Nós temos um potencial que eu acho que qualquer etnia teria inveja. Qualquer outra etnia teria inveja de ser 100 milhões de iguais, né? E nós somos, e a gente não quer assumir isso, porque isso implica responsabilidade, né? É. Você assumir que você é a maior parte da população, você se torna responsável por muitas coisas. E aí dá a impressão, não, acho que as pessoas, eles não querem assumir essa responsabilidade. Depende. Assumir. Até nós mesmos que temos essa consciência, passamos por esse momento de comodismo, né? E de medo. Medo do que é novo, medo do que pode ser grande. Na faculdade, a gente tem uma matéria chamada conforto ambiental. Fala sobre o conforto das edificações. No modo geral, a gente precisa estar confortável no local onde a gente está ali habitando. Seja ele a moradia, o trabalho, o lazer. Precisamos estar de forma confortável. E existem muitas técnicas para medir isso. E teve uma aula que me marcou, eu nunca mais esqueci disso. E levo isso para a vida. Onde o professor dizia que é muito fácil a gente dizer o que está incomodando, mas a gente não tem facilidade de dizer por que está confortável. A gente consegue enumerar. Ai, está calor, não está ventando, está sol, está muito quente, está muito baixo, está muito alto, está se mexendo muito, enfim. A gente consegue pontuar as coisas que estão nos incomodando e automaticamente nos deixando desconfortáveis. Mas quando a gente está num momento de total conforto, a gente não consegue dizer por que está bom, por que eu estou confortável, eu não consigo enumerar. Eu consigo dizer, eu gosto dessa televisão, eu gosto também dessa televisão, eu gosto da distância que ela está da minha vista, eu gosto da altura dessa cadeira, mas eu não consigo, é difícil a gente verbalizar o porquê que está confortável. Né? E tem outros fatores não palpáveis nessa conta, né? nessa equação. E é inerente ao ser humano isso. Né? Então, quando a gente lida com algo grande, a gente tem medo e não quer sair da nossa zona de conforto. Porque a gente não sabe dizer o porquê que está confortável ali. A gente só sabe que mexer muito pode deixar, pode trazer aqueles momentos de desconforto. É a insegurança, né? Da vida. A insegurança é inerente ao ser humano isso. Ao povo preto, a outros povos, ao ser humano, né? É inerente ao ser humano isso. Porém... O medo da mudança, né? Nós não somos um povo privilegiado. Então, se a gente quer o nosso espaço, a gente vai ter que buscar. Não vai dar para ficar sentado esperando ou dando a desculpa que o governo não fez. E acho que é uma questão que eu também trabalho muito com as conversas que eu tenho, é essa preocupação de querermos que o governo dê um espaço para nós, né? De querermos que a sociedade nos aceite. Acho que tem uma fala do Malcolm X que me inspira bastante, é que nós não temos que querer que eles nos aceitem, nós temos que criar o nosso espaço. Né? E o nosso espaço não precisa ser parte do espaço deles.
Tá? Se no shopping não nos aceitam, criemos os nossos shoppings. Né? Vamos construir o Sim. nosso shopping. A gente não precisa pedir que eles aceitem nosso lado dentro do shopping deles, né? Então é uma outra construção, é uma outra proposta, e para isso exige sacrifício e dedicação. Nada é feito do dia Sim. para noite, né? E aí É muitas vezes as verdade. pessoas se assustam. Quando fala, ah, não, vai demorar e tem que sacrificar. Ah, não, então eu prefiro ficar do jeito que está. É essa complicação aí que a gente vai ter que superar. Mas tenho certeza que a gente vai aos pouquinhos, vamos explicando, vamos conversando, e as pessoas vão tomando consciência de que nós temos um poder aqui que é invejado por muitas nações e por muitas etnias. É só a gente acordar para esse poder. E quando você Verdade. conversa com as outras pessoas, se você já teve a oportunidade de fazer isso, como que elas reagem sobre a ideia da Conebras? Não, eu ainda não tive essa frente de falar da Conebras assim. Eu acho que eu não estou tendo a fala ainda. Tá. Eu ainda não desenvolvi a fala para porque eu, Kelly. Eu não gosto de ficar rodeando, né? Agora, se depois eu desenvolver isso, e ainda assim chegar o momento da gente não conseguir persuadir alguém, e eu não conseguir persuadir alguém, é porque é da pessoa mesmo, né? Eu só não tô querendo que isso fique comigo. Eu acho que aí tem por obrigação, vamos dizer assim, diante das oportunidades, explicar o projeto. Mas a gente não tem obrigação de fazer com que a pessoa aceite, né? A gente É, deve mas a minha mesmo o dificuldade está espaço. sendo realmente de explicar o projeto. Não é porque eu não compreendi, mas é porque eu me sinto tão extasiada ainda. Como é que eu vou explicar? É como se a gente achasse uma mina e aí ao mesmo tempo você está ali com medo de falar que achou e ninguém te dá crédito que você achou aquilo, sabe? Eu acho que Pelo tudo menos isso para as daí, pessoas ó. que eu sei que. Eu acho que tudo isso aí é a loucura da nossa mente. Da nossa mente quanto afrodescendentes, né? Quanto afro-brasileiros. É a loucura do choque de. A gente vive numa dependência de assistencialismo e de repente aparece um doido do Luiz Antônio dizendo que a gente é rico. Então, Então, né? Parece que não tem bate, isso né? pra Não gente bate. e tem isso pra pessoa. Porque a gente que na Conebra, a gente já começou a ver que a gente é rico mesmo. Agora, pra gente falar que pra quem tá acostumado a ser pobre, que a gente é rico. Vamos É, chamar de novo. gera em nós a própria barreira de saber que a pessoa está acostumada a ser pobre. É essa loucura que a gente vai ter que desconstruir da cabeça da nossa irmandade, né? Desconstruir essa ideia de que nós somos pobres, que somos periféricos, que somos dependentes. Então, a gente inverter isso e mostrar o potencial da riqueza que nós temos se nós nos unirmos, essa transição é difícil de assimilar, né? Vai precisar de tempo mesmo e com muita paciência, e vai ter que falar várias vezes, né? Não vai ser uma vez só e a pessoa vai entender. Ah, você já Eu conhecia tô treinando a minha fala. a bandeira da Conebras? Já conhecia a bandeira da Conebras? Não Só abrir aqui entendi. Fala de novo. para você ver. Vou abrir aqui. Você já conhecia a bandeira da Conebras? Eu conheci no, Eu vou abrir aqui para você ver. no, no. Ó. Sim, então. Mas é só a imagem. Não tinha Ah. assim, né? Na flâmula mesmo. Eu conheci a imagem. Entendi. É muito bonito. Ó, nós estamos com um projeto assim, que cada um de nós vai ter que ter uma bandeira em casa. Sabe uma coisa que, não sei se você já reparou, nos americanos, filmes, assim que a gente vê coisas assim, como eles todos, a maioria deles tem bandeira nas suas casas, sabe, filmes, na casa aparece a bandeira pendurada lá de fora, aquela coisa toda. Eu acho isso, ó, eu não gosto de americano particularmente, né? Mas é uma questão também de ciúmes. Mas seja uma questão de ciúmes. Mas tem uma coisa que eu acho muito legal neles, é o patriotismo deles. Sim. Ontem mesmo eu estava vendo um vídeo que fala sobre aquela limpeza a jato com máquina a jato, né? E aí estava aparecendo umas técnicas que são ideias de negócios, né? Que aí a gente vai pesquisando, vai vendo. E aí eu estava vendo esse vídeo mostrando essa técnica de limpeza.
E aí eu reparei que tinha uma bandeira ali pendurada no quintal. Eu estava mostrando o piso acabado de uma garagem. A maioria das limpezas são externas, né? Essas limpezas já são externas. E estava mostrando esse piso de entrada na garagem. E aí tinha uma bandeira e aquilo me chamou a atenção. Eu falei assim, nossa, eles têm uma bandeira na frente de casa, como se fosse uma caixinha de correio, como se Nos fosse. Estados Unidos? É, nos Estados Unidos. Lá é muito comum esse hábito, né? Muito Pois comum. é. E eu acho tão Lá bonito eles isso. não têm muros como nós temos aqui, né? A maioria das residências lá não tem muro como nós temos no Brasil. E tinha lá uma bandeira e aquilo me chamou a atenção. Nossa, que interessante, eles têm uma bandeira. Era uma residência, né? Não, não era, um, Muito bom. era nenhum prédio institucional, nem nada, uma residência comum. Essa ideia que eu trago para dentro da Conebras, que todos nós tenhamos em breve também nos portões das nossas casas, dentro das nossas casas, a bandeira da Conebras, uma forma de nos auto-identificarmos como pertencentes, né, à organização Sim. Conebras. Vamos ver se a gente consegue A gente trazer tem essa que. ideia. É, o livro me ensinou um pouco disso, né? Aprender um pouquinho lá com o que o inimigo faz. Inimigo, né? Copiar o Tem que dá que. certo, né? O Copiar que o que é dá ruim. certo para ele, a gente tem que adaptar para a nossa realidade, e é isso. O que é ruim, deixa para lá. O que é bom, vamos fazer. Eles também É copiaram tantas verdade. coisas nossas, né? É verdade. Pegaram tantas coisas nossas. Se você fosse presidente da Conebras, o que você faria primeiro? Ai, que pergunta! Eu senti o drama que eu tô, o xeque-mate que eu tô. Não é? O que eu faria primeiro? Primeiro, em que momento? Vamos supor que a gente já tivesse aí com o dinheiro não fosse mais problema. Já tivesse com o número de associados que gerou caixa suficiente. O que que você faria primeiro? Então, irmão Luiz Antônio, eu acho que o senhor deve fazer. Eu Não, faria. você, não que eu devo fazer. Eu sei, eu só estou falando pelo lado de que é o senhor que está nessa posição. Eu acho que. Ah, são muitas, muitas possibilidades. Mas uma das coisas que eu acho que a gente poderia fazer, que eu faria, era. E eu não sei como, mas esse valor que já está arrecadado, e o número de pessoas que já estão engajadas, era. Construir, né? Não, não digo de construção mesmo, mas produzir, produzir. Por quê? Apesar de ter um número de pessoas engajadas, a gente quer que todos estejam na Conebras, né? Todos estejam no efeito Conebras. Então, não serão todos que estarão nesse momento que eu estou querendo dizer de agir. Porque quando a gente começar a produzir, aí os outros vão ver. Se eu tivesse que agir inicialmente, eu produziria para que os outros irmãos vejam o que está acontecendo, vejam que a Conebras não é brincadeira e deem crédito e Você fortaleçam. investiria na divulgação da ideia Conebras, né? É Eu isso? iria na execução das ideias da Conebras. Então, Ah, tá. se a creche é uma ideia, a gente não precisa chegar, não precisa esperar chegar num nível tal para fazer a creche. Agora, é só uma ideia do que pode ser feito. De repente, seria outra coisa, né? Ou seja, o prédio sede da Conebras. Pode ser feito o prédio sede e executado, né? Aí sim, execução é o prédio sede e mostrar para as pessoas que o valor que foi contribuído foi entregue e está sendo utilizado em prol dos objetivos da Conebras. Legal. A nossa primeira ideia é essa mesma. Sabe? A partir do momento que a gente tiver os recursos, a ideia é construir a sede ou alugar ou ter a sede e do lado da sede temos uma creche modelo, né?
para que a gente possa, na sede administrativa, promover reuniões, explicações, explicar qual que é o problema da Conebras, e a partir dessa explicação teórica, pegar essa galera que tiver ali e levar no prédio ao lado e mostrar, é isso aqui na prática. Sabe? A creche do lado da sede, a primeira creche modelo, ser do lado da creche, para que a gente possa expor teoricamente e mostrar na prática o que está sendo feito. Né? Então, a partir daí, ela vai se multiplicar a partir desse protótipo. Então, a ideia é essa. Agora, mesma coisa. Se no teu sonho, dentro da sua profissão, da sua formação, trabalhar a parte urbanística da sua região, daquela da onde você mora, e ajudar nesse contexto, né, usando a sua formação, ajudar nesse contexto ambiental, como, o que que você se vê fazendo na Conebras daqui a 20 anos? Eu não sou muito boa de olhar a longo prazo. Você vai ter que ser, Eu porque vou a ter que ser, Conebras é é um verdade. projeto a longo prazo. Sim, não, mas a ideia da Conebras eu vejo a longo prazo. O que eu quero E... dizer é muito assim, pessoal, sabe? Pessoal, eu tenho dificuldade disso. É algo que eu Pronto, estou pensa no em teu constante sonho. construção. Então, mas pensa no teu sonho junto com o sonho da Conebras. Sim, e é uma coisa que eu vou até dar meio que um spoiler aqui. Do que eu estava conversando com o irmão Zaltino, que é uma coisa que a gente está trabalhando aí. O meu sonho de trabalhar o conjunto urbanístico, a localidade, o entorno, junto com a Conebras, é a gente chegar a um momento onde a gente não vai ver mais ninguém na rua sem abrigo. Principalmente o povo preto sem abrigo, sem recurso. Você vê pessoas, crianças, que não sei porque estão abandonadas, mas estão na rua, e isso me dói muito. E quando isso, em sua maioria, infelizmente, é o povo preto, machuca demais. Então, a minha ideia, o meu sonho e o que eu vejo. Daqui a quantos anos? 10 anos que você falou? Daqui uns 20 anos, você é nova ainda, então a Uns gente pode jogar 20 20. anos. Daqui uns 20 anos, 10 anos, é que a gente tenha, no mínimo, iniciado essa prática, a prática dessa ideia, de a gente não deixar mais nenhum irmão em dificuldade. Então, se for necessário. Construir prédio para não ter ninguém na rua, a gente vai construir. Se for necessário construir escola para não ter ninguém fora da escola, a gente vai construir. E quando eu digo construir, é a nível de construção mesmo, execução, tijolo e na organização. Bacana. Tomara, tomara. Sonho lindo. Sonho lindo. É isso E vai dar que eu certo. sonho. Agora umas perguntinhas um pouco mais difíceis para você. Mas. Martin Luther King ou Malcolm X? Ah, não dá. Não, tem que escolher um. Você vai ter que seguir um dos dois. Segue quem? Eu tenho sonho. Segue Martin Luther King. É isso aí. Vai com Martin Luther King? Sim, vou com ele, é que eu não ouvi perguntar. Tá. Achei que ele já tinha confirmado. Sim, Martin Luther Martin King. Luther King ou Mandela? Ai! Mandela é um anjo, né? Eu acho que eu vou trocar. Acho que eu vou com o Mandela. Mandela? Mandela ou zumbi? O Mandela. Continua com Mandela? Legal. Por quê? Eu acho que eu conheço. O Mandela está mais próximo de mim do que o zumbi a nível de saber quem é, entender. Acho que é o primeiro critério. E segundo, que eu acho aquele homem, gente, ele é um exemplo de. Acho que ele é a calma personalizada. Né? Eu vejo Ele é aquele homem muito. desumano, né? Ele é. Desumano. Eu acho ele incrível. Acho ele incrível. A Legal.
forma, né, dele, não sei, pelo que eu vejo na TV, né? Eu acho ele a personificação da calma, da tranquilidade. Perfeito. Eu não vou dar a minha opinião para não influenciar ninguém, mas eu gosto dos portugueses, né? A gente tem muito a aprender com todos eles, né? Cada um deles ensinou, deixou um legado muito grande, né, de ensinamento, né? Desde Zumbi, Marcos Garvey, Malcolm X, todo esse pessoal deixou. Tem muita coisa para a gente aprender aqui com esse pessoal. Vale a pena a gente infiltrar na história deles para absorver o que eles fizeram de bom. Fizeram coisas erradas também, mas são seres humanos, então tudo faz dentro do contexto, né? A gente tem que saber aproveitar o que eles deixaram de bom. Como eu falei para Como você, era seres uma humanos. meia hora, uns 35 minutos. Já deu o nosso tempo. Ah, que pena. Já acabou. Mas a gente marca outros, que foi super gostoso conversar contigo. E eu queria que Ah, você eu também deixasse gostei muito. agora aqui uma palavra de finalização desse quadro, de convite para os nossos irmãos e irmãs que vierem nos assistir, para que venham para dentro da Conebras, ou não, você que sabe, você que vai falar agora. Fique à Não, vontade, quero sim. fale tuas derradeiras palavras aí, e a gente já vamos encerrar com a tua fala, por favor. Tá bom. Eu agradeço essa oportunidade. Teve uma irmã no grupo, depois que o irmão Luiz Antônio fez a chamada, que ela falou que é uma experiência maravilhosa. Eu concordo com ela, é muito legal. A gente fica aqui super à vontade. Falar da gente, né? Falar das coisas que a gente sonha, que a gente quer, bater um papo legal. O irmão Luiz Antônio é simpatia pura. E agradeço, né? Então, essa oportunidade. E por estar fazendo parte do grupo de estratégia, eu acho que a gente, uma das coisas que eu enxergo como estratégia é a necessidade da gente se conhecer, né? A gente está num momento onde a gente não pode estar presencialmente, né? Mas, de certa forma, a internet já nos ajuda, já agiliza muita coisa, porque se a gente tivesse que fazer um encontro presencial, ia ter que esperar a data, disponibilidade, tempo e tal. Então, uma coisa que não é muito boa, que é não poder, não estamos evitando presencial, mas, por outro lado, agiliza o nosso contato, né? Que é a internet e nos aproxima. Então, essa conversa eu acho que vai fazer com que, quando todo mundo já tiver participado, vai fazer com que a gente conheça um pouquinho mais as pessoas, né? Vai fazer com que todo mundo se conheça. Cada um conheça um pouquinho do outro. E vai fazer com que a gente esteja cada vez mais unido e junto a gente vai chegar lá. A gente não faz nada sozinho, né? E quanto mais numerosos, mas também, quanto mais unidos nós tivermos, mesmo que sejamos um número não tão grande assim, a gente ainda assim a gente vai conseguir chegar lá, eu tenho certeza disso. Muito bom. Então, deixo um abraço para todos e vamos conversar. É isso aí. Obrigado, Emanuele, pela sua simpatia. E com certeza nós faremos muitas outros bate-papos como esse. Muito obrigado. Adorei te conhecer mais ainda. Mais tempo de disposição da tua menina aí, que eu fiquei olhando aqui, a graça dela, acelerada, acelerada nos 1.000 volts. Aceleradíssima. Os 1.000 volts, e que Deus te abençoe e que a gente consiga realizar o seu sonho, tá? O meu e o nosso, tá bom? E o nosso. Isso aí, tá bom. Obrigado, Ivan. Obrigada. Valeu, Um tchau, tchau. beijo. Tchau. Valeu, valeu. Assim terminamos mais essa conversa com a irmã Kelly. Espero que vocês tenham gostado desse bate-papo e que em breve a gente possa fazer mais conversas como essa, nos conhecendo, nos aproximando cada vez mais. Muito obrigado a todos vocês. E aí, vamos conversar? Conebras reunindo forças.